Natar hectare Tolunulu Resin e Suco Caicassa, posto administrativo Fato berlihu município manufahi, retan estragos total husi inundação. Calamidade natural husi Udan, ho intensidade moderado to forte e as mana inundação, ho rifó prejuízo ba residente suku Kaikasa, posto Fato berlihu município manufahi nia Natar tolu nulu Resin, retan estragos. Barte Télice Fissucu cai casa, posto Fatuberliho. Euclides Torresão afirma, inundação neve acontece, lá resulta estragos para uma comunidade, mas bem nata arretar estou no nulo mas lá tamba mota sobu. E o Fissucu cai casa, e os estragos nata, ali o mota voto, sobu nata arretar é todo no mota sobu, e agora dá um balo, começa a arreia filfale, mas balo não... Não, não, não. Líder local caicasa não informa Litang Preocupação selo que a comunidade se enfrenta, mas o problema é infraestrutura básica, Hanesta na estrada, linha elétrica, inclui Laira Ponte Alternativo, Liga Basuco caicasa Fatu Kahi, no facilita a população no estudante se movimento e a tempo Udan. Almiro Afonso, Júlio de Jesus, Artateli.